Eu procuro fazer o meu trabalho cada vez melhor, porque tudo sempre pode ser melhorado. Agora, Sempre Livre, Sempre Seca é um avanço surpreendente. Além das três camadas que você já conhece, a grande novidade é que a cobertura é sempre seca. Os furinhos são em forma de funil. O fluxo passa rápido e não volta mais. Por isso, a cobertura sempre seca é a mais limpa e a mais seca. Quem sabe interpretar o que uma mulher deseja? Sempre Livre sabe.